É uma pessoa que não tem tempo, não se preocupe. Essas frutas aqui estavam na minha geladeira e começaram, teoricamente, a estragar. Algumas você pode até perceber, ó, ficando numa coloração diferente. Por causa da correria, tem que lavar a fruta e você quer sair rápido, você acaba deixando a fruta para de lado. Você acaba comendo mal e ainda estragando aquilo que você já comprou. Por isso, eu lavei todas as frutas, já higienizei elas e agora as sequei, cada uma com um paninho de prato limpo e enrolei no papel laminado. Assim, colocando na geladeira e guardando desse jeito. Assim, quando eu precisar sair, a única coisa que eu vou precisar fazer é abrir essa vasilha, pegar a fruta e enfiar na bolsa. Dessa forma, será muito mais prático manter uma vida saudável e não perder as frutas.